Olá, você telespectador da UERN TV, canal 21, sejam todos muito bem-vindos. Começamos agora mais uma programação do Canto Potiguar Duetos. Hoje, já aqui com a gente, o grande poeta Genildo Costa. Genildo, boa noite para você, seja muito bem-vindo mais uma vez ao Canto Potiguar. Boa noite, Tony, boa noite, telespectador. Satisfação enorme estar retornando aqui ao palco do Canto Potiguar. Valeu, poeta. E hoje o nosso convidado, ele, Ivan Júnior, que vai contar um pouquinho pra gente aí da sua vida, da sua trajetória, dos seus trabalhos, né, da sua história musical. Ivan, obrigado pelo convite, obrigado por aceitar o nosso convite. Seja muito bem-vindo ao nosso programa. Opa, obrigado. Eu que agradeço pelo convite, né? E assim, é um prazer imenso estar aqui com vocês para fazer esse programa aqui, ao lado dessa figura aqui, o nosso amigo Genildo, né? O meu amigo Helder, que veio aqui me acompanhar, que eu agradeço, que tem um problema aqui no bracinho, não posso tocar músicas, então. Desde já, a gente está aqui sempre à disposição. A gente tomou conhecimento que você já começou musicalmente, já um pouco tarde, né? Em comparação a outros artistas também que a gente já recebeu aqui. O pessoal sempre fala que começa jovem, começa cedo, criança, muitas vezes. E você começou já com um pouco de mais idade. Como é que foi se descobrir no violão, na música, já um pouquinho mais com a idade já. Isso aí é até meio controverso, né? O pessoal costuma dizer que papagaio velho não costuma, né, aprender a falar. Mas eu já comecei já quase depois dos 15 anos já a querer ingressar na música. Começamos por brincadeira, os amigos lá ensaiavam, né? Na verdade, eu era o coroa da turma, né? Era tudo uma ruma de moleque, um monte de moleque na época. E eu era o coroa da turma, assim. Os meninos precisavam de alguém para cantar. Liga, rapaz, eu vou enrolar aqui, vou ajudar vocês. E começou até meio por brincadeira, hein? É Mas porque não aí a tem gente. idade, né, Ivan? Acho que Não tem idade, não. Que inclusive a turma da gente deixou muitos bons músicos, assim. A gente começou, na época que eu comecei, Guido, que é professor do conservatório, a gente começou junto lá, do EcoArte. do EcoArte, do grupo EcoArte, a gente começou junto. Que ele também foi meu parceiro musical durante quase 8 anos, a gente tocando na noite. Depois ele assim ingressou na universidade e teve esses outros trabalhos paralelos e abandonou à noite, mas a gente começou junto, passou quase 8 anos juntos. Como é que tá o Meu repertório parceiro, da né? noite hoje, Ivan, para você? Rapaz, Evoluiu? é um negócio. Melhorou? Como é que Eu me sinto meio desconfortável para falar disso, é? assim, porque hoje o público gosta muito assim. A gente até conversa muito, né, porque a gente fica ainda. Querendo buscar coisas das antigas para resgatando, assim. Eu assisto muito aquele programa Globo de Ouro. Assim, a gente vê, rapaz, um dos comentários que a gente sempre faz. Meu irmão tinha muito cara feio, o bicho que cantava demais. Você vê assim, era qual é fantástico. O cara era horrível, meu amigo. Mas a voz parecia de um anjo, assim, o cara cantava, né? O próprio Gilson, Hildon, todos eram. Assim, né? Hoje parece que é Vozes o inverso, né? fantásticas, Aí hoje você vê os caras tudo bonitão, tudo bombadão, mas só canta lixo, que eu digo, meu Deus do céu. Mas aí é o tipo da coisa, eu não condeno porque o público aceita, né? Assim. Mas interfere por exemplo, na vida noturna da cidade, vamos dizer. Esse pessoal está chegando e o Interfere, pessoal assim, né? consegue absorver tudo, Mas né? eu tenho sempre uma coisa comigo, né? Assim, Você faz eu sempre uma costumo dizer, provocação, vamos eu dizer. digo, eu não me prostituí, assim. Às vezes eu toco que a gente conversa lá, o chamado lixo musical. A gente toca, o pessoal pede, mas eu procuro, assim, manter uma linha mesmo, assim. E eu digo sempre, rapaz, sempre tem espaço para quem toca música boa. O pessoal diz, não, tá acabando os lugares onde a gente pode tocar música boa para a gente fazer isso. Tá, não, se procurar tem, assim. Apesar de, né, tem uma turma gigantesca ouvindo música boa e sempre tem aquele que fica lá, né? O Prisiaca, lá. Toca essa daí, toca não sei quem, toque A, toque B. Digo, rapaz, hoje não vai rolar, não. Hein, amigo Helder? Pois é, e Ivan, nesse começo de carreira, quem foi que influenciou você? Quais foram os cantores, as bandas? O que é que influencia até hoje o seu repertório que você gosta de fazer? Rapaz, é assim, uma coisa até meio que antiga, mas assim, desde pequeno eu gostei muito de Legião Urbana. Eu sempre fui fã incondicional de Legião Urbana, tanto que a primeira música que eu aprendi a cantar do Legião Urbana foi Faroeste Caboclo. Você tem uma ideia, né? Assim, o cara com a. Vou aprender essa daqui, só aprendo as outras quando eu tava aprendendo. Aí pronto, foi a primeira. Aí pronto, eu sou fã do Legião Urbana, do rock nacional, assim, em geral mesmo, dos anos 80, eu sou fã mesmo, assim, escuto, inclusive, ainda hoje, todas as bandas dos anos 80, vem bandas até que o pessoal muitas vezes nem conhece, a gente fala, banda Ego Trip, uns e outros,
inimigos da resistência, heróis da resistência, né? Inimigos do rei. Eu curto essa linha dos anos 80. Eu gosto muito mesmo. Ivan, eu estou vendo aqui todos os sonhos. Então vamos deixar um pouco dessa energia aqui no canto potiguar, né? Fator positivo. O que é essa gente que você acaba realmente de citar e tem a ver com essa produção? Rapaz. De influências, de coisas boas. Tem coisas boas, rapaz. Poeticamente falando, né? Bom, voltando aí, quando a gente começou, o nosso grupo era Grupo Gin, né? Que era Guido, Ivan e músicos, né? Vamos botar Grupo Gins. Aí passou uma época que o Grupo Gins, nosso amigo Alberto, César, Luiz, Rodrigues Neto, né? Também, aí ficava aquele, rapaz, quando contratavam a gente, ficava aquele. Não é o Grupo Gin que vem, não, é o Grupo Gins. Aí ficava, vamos mudar o nome, aí emplacamos o fator positivo, que é a questão, né, da positividade, da alegria, né, que é, como a gente tocava também muita música da época dos anos 80, que é justamente esse rock alegre, aí ficou fator positivo até hoje, né, e essa questão de todos os sons é porque a gente botou o pop rock que a gente gosta, botou um reggaezinho, tem uns breguinhos que o pessoal gosta aí, tem umas duas músicas brega, que é o sertanejo brega, né, assim, da... Aí por isso que a gente botou todos os sons. A gente fez uma mistura de todos os sons que a gente, né, toca na noite também. Então vamos fazer o seguinte agora. Vamos ouvir o Ivan Júnior e o som do Fator Positivo aqui no Canto Potiguar. Precisei de um pouco de atenção. Acho que não sei quem sou, só sei do que não gosto. E nesses dias tão estranhos, fica a poeira se escondendo pelos cantos. Este é o nosso mundo. O que é demais nunca é o bastante. E a primeira vez é sempre a última chance. Ninguém vê onde chegamos. Os assassinos estão livres. Nós não estamos. Vamos sair, mas não temos mais dinheiro. E os meus amigos todos estão procurando emprego. Voltamos a viver como há 10 anos atrás. E a cada hora que passa, envelhecemos 10 semanas. Vamos lá, tudo bem, eu só quero me divertir. Esquecer dessa noite, ter um lugar legal pra ir. Já entregamos o alvo e a artilharia. Comparamos nossas vidas, esperamos que um dia nossas vidas possam se encontrar. Comigo apenas e com o mundo. Você me veio como um sonho bom e me assustei. Não sou perfeito, eu não esqueço a riqueza que nós temos. Ninguém consegue perceber. De pensar nisso tudo, eu, homem feito, tive medo e não consegui dormir. Vamos sair, mas não temos mais dinheiro. Os meus amigos todos estão procurando emprego. Voltamos a viver como há 10 anos atrás. E a cada hora que passa, envelhecemos 10 semanas. Vamos lá, tudo bem, eu só quero é me divertir. Esquecer dessa noite, ter um lugar legal pra ir. Já entregamos o alvo e a artilharia. Comparamos nossas vidas e mesmo assim, não tenho pena de ninguém.
Maravilha, esse é o Canto Portuguar Duetos, aqui recebendo hoje Ivan Júnior, fazendo o seu som pra gente aqui na programação da UERN TV. A gente volta daqui a pouco com mais Ivan Júnior aqui no Canto Potiguar. É rapidinho. Deixar você se eu te amo, como vou deixar você se eu te amo? Sei que a minha vida anda errada, que já deixei mil furos, mil mancadas. Talvez esteja andando em linhas tortas, mas por enquanto eu vou te amando, é o que me importa. Mas você também não é rota principal, e toda a estrada tem um final. O que eu quero saber é como vou deixar você se eu te amo. Deixar você se eu te amo. Sei que a minha vida anda errada, que já deixei mil furos, mil mancadas. Talvez esteja andando em linhas tortas, mas por enquanto eu vou te amando, é o que me importa. Mas você também não é rota principal, e toda a estrada tem um final. O que eu quero saber é como vou deixar você se eu te amo. Como vou deixar você se eu te amo? Te amo. Muito bem, já de volta aqui na programação da sua UERN TV. Esse é o Canto Potiguar Duetos. Agradecendo a você que nos acompanha, obrigado por sua audiência, né? Você que nos acompanha no canal 21 e também pelo nosso canal do YouTube. A gente continua aqui nesse papo com o Ivan Júnior, né? Falando agora pra gente mais um pouco mais sobre o Fator Positivo. Como é que foi que surgiu essa ideia, né, de se montar a banda Fator Positivo? Como é que tá a banda hoje? Queria que você falasse um pouco pra gente do projeto Fator Positivo. O projeto Fator Positivo no início, assim, era uma banda pop rock, né? A gente tocava muito pop, que hoje a gente ainda continua, né, nessa sequência, né, nessa linha. A gente toca muito pop rock, mas que a gente também é convidado para fazer aniversários, casamentos, formaturas, que aí é onde entra a turma maior, né? Quando a gente junta os nossos amigos e monta a banda para esse tipo de evento, né? Eventos maiores. Mas, evento para casamento, formaturas, que é onde a gente entra para tocar tudo, né? Hoje, qual a formação do Fator Positivo? A formação básica hoje do Fator Positivo, nós temos Litinho Batera, né? Aí nós temos Clayton, que é guitarrista e back vocal também, né? E, assim, na maior parte das festas, quem faz com a gente é o nosso amigo Luiz, né? Luiz Moura, que é professor também de música. E se apresentando mais aqui em Mossoró, também na região, tocando em que tipo de eventos? É Mossoró, barzinho? Mossoró e região. Contando assim, gente, Mossoró e região, a gente sempre toca em barzinhos, churrascarias, assim, pelo menos as melhores casas da cidade a gente toca, né? Como Avenida, Tenda, Praça da Convivência, lá no George, né? Assim, os lugares que estão em evidência a gente sempre está tocando. E algumas vezes que eu marquei presença no show do Fator Positivo, em algumas oportunidades, eu observei também que você, em alguns momentos, tinha uma panderola lá. A panderola... Ela não está aqui hoje, mas parece que é uma companheira inseparável.
foi até um crime eu ter deixado a panderola em casa, mas é porque quando eu tava vindo pra cá e a minha bebezinha tá meio doentinha, aí eu digo, rapaz, ou é ela ou a panderola? Aí foi ela. Apesar da panderola ser inseparável, mas aí o sangue falou mais alto. Digo, vamos ficar com a minha bebezinha. Ivan, a gente começou aqui conversando com você no Canto Potiguar e você citou algumas bandas, né, de repercussão nacional, que não sai mais da agenda cultural do país, vamos dizer assim. Mas como que é assim a repercussão também, quando você cantou com tanta desenvoltura aí, Paulo Diniz, como é que as pessoas recebem hoje uma letra dessa envergadura aí que você fez aqui, nós fizemos aqui no Canto Potiguar? Olha, Paulo Diniz é muito bem recebido. Lição, Paulo deixou para todo mundo. Como eu lhe falei, música boa não tem idade, assim, né? O pessoal, apesar de ter esses outros segmentos, né? Que o pessoal hoje, assim, criou, né? Mas aí a música boa, ela não deixa de sair de evidência, não. A gente sempre é convidado por conta disso. Qualidade musical, repertório, a gente sempre tem um repertório muito bom, né? A gente explora música boa. Eu evito estar tocando ao máximo mesmo, assim, só quando tem um cliente chato mesmo, que tem. Em todo lugar tem aquele cliente que insiste, não, mas toca aí, rapaz, você vai, oxe, velho. Aí vai, não, tudo bem, vamos, né? O cara tá pagando, vamos tocar, mas às vezes eu tô contrariado. Contra gosto. É, eu tô contrariado. Eu digo, mas tá pagando, né? Mas vamos fazer, mas eu não me sinto muita vontade para tocar música ruim, não. Eu gosto de cantar e tocar o que eu gosto mesmo, assim. E é tanto que a gente já está mais de quase 20 anos já na noite aí. Eu acho que o pessoal gosta também, né? O repertório da gente deve agradar, porque assim, 20 anos já, assim, sem sair de evidência, está sempre trabalhando, né? Eu até costumo dizer, rapaz, você é o cara que mais trabalha em Mossoró, porque, porra, velho, é de segunda a domingo, sempre tá lá, às vezes é duas vezes na mesma noite, né? Como ontem mesmo, ontem a gente tava na brincadeira, passou lá em Bob Lanche, hoje a gente já toca na Praça da Convivência, amanhã é minha folga, tá? Só pra deixar claro, é minha folga, mas na quinta-feira nós já vamos tocar no Aspetro, aí depois do Aspetro a gente toca lá no Geoche, que o Geoche começa um pouco mais tarde, sexta e sábado vamos estar em Paulo dos Ferros, na Água na Boca, e no domingo a gente volta e toca aqui de novo, em Mossoró, no Forno e Brasa, que é o antigo laçador ali do centro. Oi, Ivan. Então não para, né? Assim, a agenda é sempre... Sempre lotada. Lotada. E além da música nacional, que você falou pra gente aqui, que vários nomes da década de 80, principalmente do pop rock, influenciam no seu repertório, tem algum nome da música internacional também que você tem como base? Algum som que você faz aí da música internacional também daquela época? Sim, eu curto muito essa linha aí. Assim, a linha Bee Gees, eu gosto muito do Bee Gees. Gosto do Bee Gees, gosto do Phil Collins, gosto também do... Lionel Rich, eu gosto muito Lionel Rich, assim são nomes assim que eu Beatles, né? Assim, eu curto muitas músicas dos Beatles, inclusive meu menino de 6 anos já, assim, o pessoal assim diz, caramba, já canta Beatles desse tamanho, assim, e o inglês dele inclusive é melhor que o meu inglês é meio pé durão, mas a molecada de hoje bota pra descer, viu, no inglês, né? Então vamos fazer o seguinte, para a gente encerrar o nosso segundo bloco aqui do Canto Potiguar, a gente não combinou nada. Vamos aqui no improviso, se der para tocar um internacional, vou pedir para você fazer para a gente. Aí, brinca com o Helder, Helder é fera, velho. Not so funny, but it just can't stand up, hey. Girl, I'm leaving you tomorrow. It seems to me, girl, you know I've done all I can. You see a big storm in the barren. Yeah, that's why I'm easy. I'm easy like Sunday morning. That's why I'm easy, yeah. I'm easy like Sunday morning. Wife in the world, anybody put chains on me. Oh, I've paid my dues to make it.
Everybody wants Mary B when they want Mary B. Oh, when I have it, when I try to fake it. No, ooh, that's why I'm easy. I'm easy like Sunday morning. That's why I'm easy, yeah. I'm easy like Sunday morning. I wanna be high, so high. I wanna be free in all the things I do, alright. I wanna be free, yeah. Just me. De repente a dor de esperar terminou e o amor veio enfim. Eu que sempre sonhei, mas não acreditei muito em mim. Vi o tempo passar. Inverno chegar outra vez, mas dessa vez um encanto surgiu, todo pranto sumiu, meu amor. Você é mais do que sei, é mais que pensei, é mais que eu esperava, baby. Você é algo assim, é tudo pra mim, é como eu sonhava, baby. Sou feliz agora. Não, não vá embora, não. Não vá embora, não, não vá. Fica com a gente, eu me entendi. Maravilha, tá isso aí, Ivan Júnior, aqui na programação da sua UERN TV, no último bloco aqui do nosso Canto Potiguar Duetos. Lembrando a você que nos assiste que esse, né, e toda a nossa programação da UERN TV, você encontra disponível também no nosso canal do YouTube, youtube.com/UERN TV. Ô Ivan, uma pergunta que a gente sempre faz aqui aos nossos convidados, né, que comparecem aqui no programa, para que façam uma análise, né? Qual o ponto de vista de como é que está o cenário musical aqui na cidade de Mossoró, como estão as oportunidades para quem faz música, como é que está o contexto musical da noite mossoroense e também do nosso estado em geral? Ô, Tony, eu acho que assim, tudo que você faz, né, assim, e você tem foco, você assim, tem responsabilidade naquilo que você faz, né, você prioriza, então eu acho que dá certo. Assim, muita gente comenta que não dá para se viver de música. Eu, pelo menos, vivo de música em Mossoró. Tenho minha casa, tenho meu carro, tenho minha moto, assim, tenho meus meninos, assim, que crio, graças a Deus, muito bem, mantenho eles muito bem, tudo a custas de música. Assim, a música em Mossoró, principalmente, como eu falei, né, no blog anterior, a gente está sempre tocando, cara, não falta. A semana inteira, assim, Mossoró deixou um pouco de ser a capital da cultura, né? Mas mesmo assim ainda tem muitos espaços que rolam música boa, tem espaço para todo mundo, na verdade.
apesar da predominância da música ruim, né? Que o pessoal, assim, às vezes é até poluído, assim, é obrigado a escutar em determinados ambientes, mas sempre tem um ambiente que você pode escutar muito, música boa, né? Música de qualidade, e assim, Mossoró, assim, é um celeiro de bons músicos também, tem muito bom músico, né? Assim, como no estado inteiro, assim, a gente vê, inclusive nesses festivais que tem aí nas redes de TV, essas coisas, né? Tem muito músico que vai aqui do estado, e a gente sempre está bem representado aqui no estado. É bom lembrar, né, Ivan, que Mossoró está exportando, né? É. Tem hoje músico tocando com Francisco Peranzetta lá em Portugal. Inclusive, recentemente teve nos Estados Unidos, Nova York, aí o pessoal está saindo. Eu vou até mais tanto longe. Tanto Mossoró como Natal, né? É. Vamos dizer assim também. Vou até mais longe, você deve conhecer. Uhum. Não sei se você teve o prazer de tocar com ele, mas tem o nosso amigo Sabiá, que toca na Alemanha, tá na Alemanha, né? Há vários anos mora na Alemanha. Verdade. Toca na Alemanha. Tem um menino que voltou aqui também, que passou um tempo gigantesco lá. O Marco Lucena, que está no Rio há 30 anos. Né? Tem o Márcio, guitarrista. A gente tem muitos bons músicos mesmo aqui em Mossoró. E no estado em si, né? Então a gente não deixa a desejar nada nos grandes centros, né? Do eixo sul e sudeste. Ivan, com relação a trabalhos, o que é que você está preparando aí ainda para esse ano de 2015 ou até então para o próximo? O que é que o Fator Positivo tem preparado com relação a trabalhos, a CDs, a gravações? Como é que está esse lado aí? Então, a gente já está adiantando, assim, bastante, está assim, bem adiantado na escolha do repertório, porque eu também tem algumas músicas que a gente está começando a querer botar um pouco das músicas autorais também, para não trabalhar só cover, né? São suas? Assim, da gente, né? Assim... Mas aí a gente ainda tá terminando as músicas, viu, gente? Nesse primeiro CD tem uma música minha aqui, Sonho Lindo, né? Mas assim, inclusive a gente até vai botar ela no próximo CD também, já melhorada, com mais arranjos. Como a gente fez assim, o CD foi bem na pressa. Essa aqui tá sendo bem mais trabalhado. Então eu acredito que até dezembro ou antes a gente tá com a nova levada aí de CDs aí pra fazer esse trabalho aí, distribuir com a galera. E quem quiser conhecer mais esse trabalho, acompanhar mais o seu trabalho de perto, ver alguma coisa, algum vídeo, alguma música, baixar alguma música, como é que faz aí para achar você na internet, por exemplo, no YouTube, na rede social? Fator Positivo, no YouTube e nas redes sociais, aí Ivan Júnior, Fator Positivo. E o contato para show? 88510351, é o telefone de contato, e tem o 9174-3350, esse aí é o WhatsApp, que todo mundo usa o WhatsApp. Eu digo, Jesus. Mas aí, assim, os contatos são esses, né? Quem quiser contratar o Fator Positivo, sempre à disposição. Então a gente está agradecendo a você mais uma vez pela presença aqui no Canto Potiguar do Edson, né? A gente chega ao final da nossa programação, agradecendo também a você de casa, você que nos assiste, você que está sempre aí ligadinho na programação da UERN TV. Obrigado pelo carinho da sua companhia, da sua audiência. Tá? Ficamos por aqui e vamos encerrando com música, né? Mais Ivan para você no Canto Potiguar, Ivan Júnior e o seu Fator Positivo. Valeu, Tony. Agradecer mais uma vez aqui o convite, rapaz. É, assim, bacana mesmo. Bate-papo descontraído. Meu amigo Genildo aqui, gente boa, rapaz, na melhor qualidade. Feliz mesmo, então, sempre que precisar, as ordens, tá? Pode chamar de novo. Música boa de novo, ó. Amo tua voz e tua cor, e o teu jeito de fazer amor, revirando os olhos e o tapete, suspirando em falsete, coisas que eu nem sei contar. Ser feliz é tudo que se quer. A esse maldito fechiclé. De repente a gente rasga a roupa, e uma febre muito louca faz o corpo arrepiar. Depois do terceiro ou quarto copo, tudo que vier eu topo, tudo que vier vem bem. Quando bebo perco o juízo, e não me responsabilizo, nem por mim, nem por ninguém.
uou, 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 uou. Não quero ficar na sua vida como uma paixão mal resolvida, dessas que a gente tem ciúmes, que se encharca de perfume, faz que tenta se matar. Vou ficar até o fim do dia decorando a tua geografia. E essa aventura em carne e osso deixa marcas no pescoço, faz a gente levitar. E aqui tens um não sei que de paraíso e o corpo mais preciso que o mais lindo dos mortais. E tens uma beleza infinita e a boca mais bonita que a minha já tocou. Grande Helder, valeu, meu irmão. Quando você decide ajudar, sua força se multiplica.